Partidul Sinerte consideră vingança politică ne-a avut mac partidul Fretilin, no președinte Republica, tam batenta o ciclista, membru oitavo governo indizitado, la e solução, nu la e certeza tu agora. Consideração ne bancada CNRT fosai li husi declaração política nebele husi deputado Gabriel Soares li husi plenare iha Parlamento Nacional. Gabriel Hateten, presidente Francisco Guterres Luolo, continua rezeita fo pose ba membro governo ne hatudu Luolo la koi cumpre constituição RDTL no hakara husi governo la completo. A mi consciente, no la os novidade. Foi ato presidente da República Nian, tamba, besik tinang rua ikus ne, banhira maluk oposisang bota kontra projetus, de leis ruma, desisang ikus, presidente da República Nian sei a favor ba maluk oposisang. Presidente sei veta, mas que aproba ho maioria botus a favor iha plenária Parlamento Nacional. Buat serane hotu, tamba presidente da República sidau katudu, ninia honestidade, la cumpri itania constituição, hodi la fo pose ba membro do governo da insia. Senhor Presidente Haluha Katak, em passe política tuirlolos, resolve tiaona liuhusi eleição antecipada. Debe niarasi decreta. Mai be, Senhor Presidente da República Makalakohi, atu cumpri decisão pobunian. Presidente Bancada Fretilin Aniceto Guterres Hateten, banhira Bancada CNRT considera Luolo viola constituição, bele lori ba tribunal. Viola kalala viola constituição. Mas bem, nela os questão legal, questão viola aquela viola a Constituição. É uma questão moral e ética, mos. Aula tem a raiz de Estado, ida um chefe do Estado, nem resita a tu for posse de ser indivíduo, ida, para tu ocupa cargo, a tu ukun, para tu ser exemplo, para o povo toma. Se indivíduo nem ia problema lara nem ia indícios ou seja indícios crime ruma ou seja nem legal que constitucional é calar sala carico mas bem tuir ética tuir moral né sala calos o suba itu outro fuan lara nem los a sala se irene sala Entau kalau itu yang lain ini, itu ini politik kasar ini, lahir orang base moral, lahir etika orang. Politikus sih, politikus sem etika, politikus sem moral. Lista membro governo nebese pendente Macanesan, Virgilio Smith, Helder Lopes, Jacinto Rigoberto, Sergio Lobo, José Turquial, Amandio Benevides, inclui Kairala Sanano Guzmão, Francisco Calvário Lai, no Antônio Verdial, neberesignan, Husi lista refere Celestina Teles, Eliu Gaio, ZMN.